Olha só, essa invenção é uma luva ergonômica universal. Vai ter empresa aí que já vai estar patenteando para usar aí nas carriolas, nos carrinhos de mão. Isso que serve para quê? Para não machucar o seu pulso, não forçar. Ela é ergonômica. Então, ao invés, ó, de você fazer esse trabalho aqui, ó, muito peso, você tem que fazer esse movimento, ó. Erguer ela aqui para você virar o seu carrinho de mão. Ó. Olha a dificuldade. Agora eu vou te mostrar para você com a luva ergonômica, ó. Vou colocar ela aqui. Você coloca aqui, ó. Ela você pode usar em qualquer carrinho de mão, porque ela é universal. Ó, agora eu vou mostrar para você o comparativo. Estou aqui com a carriola cheia. Vou pedir para o nosso amigo Dilcinho da Serralheria Universal, que é o inventor dessa ferramenta aqui. Já existe aí em outros países a carriola que ela já vem com esse braço pronto, mas o Dilson teve a ideia de fazer um adaptador que se torna universal, que pode ser usado em qualquer carriola, em qualquer carrinho de mão, entendeu? Ele não é fixo, você não estraga a sua carriola, a sua ferramenta de trabalho. Simplesmente você vai melhorar ela com essa luva ergonômica. Vamos lá, Dilson, levar então a terra? Chega aqui pertinho para você ver como que funciona a engenharia e como que é bem ergonômico para você trabalhar aí no dia a dia. Porque você sabe, durante o dia, principalmente o servente, assim, que vai trabalhar o dia inteiro puxando massa, peso, então cansa muito a munheca aqui, o pulso. Então, como eu falei para você, puxando terra ou entulho com esse sistema aqui, força bastante o pulso, né? A munheca, como nós havíamos comentado. E com esse sistema aqui, ergonômico, facilita e não é cansativo. Vamos mostrar para você na prática. O Dilson vai virar ali o carrinho dele, ó. Vamos mostrar para você. Você que é da obra sabe que é difícil, tem que forçar bastante, ó. Imagina você trabalhando o dia inteiro assim, cansa muito. Agora com esse sistema, ó, eu só viro aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha o movimento que faz o pulso. Agora o Dilson, ele tem que forçar, ó. Então, qual que é o detalhe aqui? Ergonomia. E é uma peça simples que você pode fazer, pede para o seu serralheiro fazer. Vai melhorar bastante a produtividade aí. Não vai cansar aí o servente na sua obra, beleza? Então, você pedreiro, você construtor, vale a pena fazer aí para os seus funcionários essa ferramenta aqui que serve para qualquer tipo de carriola. Gostou? Deixe o seu comentário, deixe o seu like para fortalecer o vídeo. E vamos ficando por aqui, meu amigo. Fique na paz e até o próximo vídeo. Fui!